Não! Quem vai falar que hoje sou eu? Por que tinha que ser assim, hein? Por que você não aceitou desde o começo? Eu não tive tempo nem de falar eu te amo. E por sua culpa! Ela era tudo pra mim. Oi, Lu. Olha, pode parecer nada a ver o que eu tenho pra te falar, mas antes de tudo eu tenho que te dizer que você é o maior amigo que eu já tive, viu? Só que você não lida muito bem com esse tipo de sentimento. Pelo menos não parece. Você nem fala que você gosta de mim. Além do mais, não parece que o mundo tá conspirando contra a gente? Nada tá dando certo e você, sei lá, morre de medo do meu pai. É verdade que ele não gosta muito de você, né? Mas. Mas não é esse monstro que você acha. Será que é viagem da minha cabeça? Ou a gente só é grande amigo, hein? Você eu não sei, mas. Eu não aguento mais guardar esse sentimento dentro de mim. Eu te amo. Thank you.